Olá pessoal, hoje nós lançamos aqui no Palácio dos Bandeirantes, em São Paulo, o programa Escola Mais Segura. Um programa que ao longo dos últimos 4 meses, a Secretaria de Segurança Pública, sob o comando do General Campos, Polícia Militar, sob o comando do Coronel Salles, ao lado da Secretaria de Educação, comandada por Rocieli Soares, nosso secretário, desenvolveram este programa Escola Mais Segura. Vou passar a palavra ao secretário para que vocês possam compreender o valor e a dimensão de termos no Estado de São Paulo escolas mais seguras para alunos, professores e também para os pais dos alunos. Secretário. Governador, a gente está começando com um investimento de 60 milhões de reais, onde nós vamos apoiar com a Polícia Militar, com a Secretaria de Segurança, as escolas que têm uma prioridade a partir dos registros de ocorrência. Assim, nós teremos policiais nas suas proximidades, nós teremos os policiais reforçando também o Ronda Escolar, que é um programa de sucesso e que será ampliado para...